Fala galera, essa aqui é a melhor conta do Cat Piece. Level 990, já tem tudo do jogo, todos os acessórios. Olha o dinheiro. Então, eu chamei o cara com a mãe à casa do bairro pra ver se ele consegue vencer a besta parkour. Ele tá vindo, mano. Vai. Eu tô tentando, cara. Mas eu não sei se eu consigo. Ele é muito rápido. Não interessa, não pensa nisso. Só continua subindo, mano. Ah, tá bem, mas eu não tô tentando. Gente, tá ferrado, mano. Não temos a menor chance. Ai, meu Deus, ele vai me matar. Ah, não. Beleza, é isso. Eu tenho um plano pra subir de nível. Eu vou esperar até que a função do Batman obrigatória começar a estourar a corrida até ganhar. Assim eu vou conseguir voltar no meio e vou derrotar aquela besta no parkour. Salto matinal obrigatório. Manda logo. Sim, senhor. Já sei como funciona. Maravilha. Agora escolha a comida aí. Sempre será bife cru, senhor. Tenha um ótimo dia. E acabei de perceber uma coisa. Eu acho que eu não vou conseguir sobreviver um dia inteiro sem comida. Ainda mais com 2 barras de comida. Eu preciso encontrar um jeito de assar essa parada. Beleza, vou pegar essa madeira pra fazer o fogo. Quebra-blocos é ilegal na civilização parkour. Beleza, não tem ninguém olhando. Acho que agora vai. Você é surdo, Melena. O que eu falei? Se eu tiver que falar de novo, tu vai parar na prisão. Cacete, meu plano não deu certo. Peraí, mano. Eu tive uma outra ideia. Espero que aquele cara não apareça, mano. Afinal, eu tô na própria casa. Ele não pode entrar aqui, né? Beleza, eu tô suave. Agora eu preciso pegar um bife cru, ir pra casa gigante e assar ele. Ah, valeu. Quem quiser essa conta, só falar no comentário que eu dou. Agora eu só vou dar o bife e a banca de trabalho. É uma conta boa, tem tudo do jogo. Tem